A Superintendência da Caixa Econômica Federal em Alagoas anunciou que as agências estão abrindo desde o último dia 22, quarta-feira, a partir das 8 horas da manhã. Desde o período da pandemia do Covid-19, os bancos estavam abrindo às 10 da manhã com 50% de seus funcionários para atendimento ao público. A superintendência também anunciou que as lotéricas terão o abastecimento de dinheiro reforçado depois de um acordo com a empresa transportadora de valores. A solicitação foi feita pela presidente da Associação dos Municípios Alagoano, Pauline Pereira, que tem se reunido constantemente com representantes dos bancos, lotéricas, OAB e Procon, com o objetivo de evitar aglomerações e filas. Através de webconferência realizada com o superintendente da Caixa Econômica, Banco do Brasil, presidente da OAB, Dr. Nivaldo, prefeitos, prefeitas, secretários e procuradores municipais, recomendamos que os municípios utilizem como monitores de fiscalização os servidores contratados e que, em decorrência da pandemia, se encontram afastados de suas funções, não se adaptando ao home office. Devidamente identificados, colaborando na coordenação e organização de filas externas dos bancos ou outros locais que porventura gerem aglomerações. Os contratados ou comissionados que forem designados para realizar tal atribuição deverão se submeter a treinamento prévio, de preferência com profissionais de saúde da rede municipal, de forma que estejam preparados para lidar com as aglomerações e tomar as medidas corretas, bem como devem estarem munidos de equipamentos de proteção individual necessários. A Caixa Econômica Federal estendeu o horário de atendimento interno de 8 às 14 horas de segunda a sábado, inclusive feriados. Sabemos que o momento é muito difícil. Com a queda de arrecadação de ICMS, os municípios têm sofrido, mas no momento precisamos das mãos na fiscalização e controle de aglomerações, como agentes de vigilância sanitária. Nunca ocorreu em nossas cidades pagamentos nas proporções que os bancos e lotéricas vêm fazendo durante a pandemia com auxílio emergencial. Por isso, orientamos que os CRAs, através da Secretaria de Assistência dos Municípios, orientem nas filas ou em repartições públicas próximo à Caixa Econômica sobre dúvidas negativas e dias de pagamento do auxílio emergencial. Como maior agente pagador, a Caixa tem 60 pontos de atendimento, 52 agências, 189 lotéricas. Com a liberação do auxílio emergencial, além dos 400 mil beneficiários do Bolsa Família e todos os outros pagamentos realizados pela Caixa, a demanda passou a ser bem maior. Para que tudo dê certo, é preciso que haja o bom senso por parte da população. A cidade de Arapiraca conta com 3 agências da Caixa Econômica Federal, além do reforço das casas lotéricas.